O retorno do missionário mirim Miguel Oliveira aos púlpitos gerou mais polêmica do que celebração. Fiéis e líderes religiosos estão indignados com o valor de R$ 8.000 cobrado por agenda, além de passagens e hospedagem, conforme revelado pela assessora Luciana Trovão, esposa do pastor Junior Trovão, que atualmente cuida da carreira do garoto. A cobrança elevadíssima levantou sérias questões: o evangelho virou negócio? Estariam usando uma criança para lucrar com a fé? Muitos classificaram a situação como o comércio da fé e exploração espiritual. Veja o vídeo completo, o link está na descrição e deixe sua opinião nos comentários. Church News Brasil, é mais que notícia, é conexão.